vídeo pra vocês. Só que eu tô aqui na chuva. Dá pra perceber? Eu vou lá pra casa da minha tia. Mano, ele foi isso, cara. A rua tá deserta. Tem sim. Pode passar lá. Eu vou correr justamente. Nunca corro debaixo de árvore. Porque a árvore dá raio. Então é. Mano, eu vou fazer um negócio aqui. Já volto embora. Beleza. Então, já foi fazer o quê? Vou ter feito. Caraca. Galera, consegui engrossar. Ai, ai! Cheguei. Mas você tá deitando aí, ó. Seu pai deu sinal de vida? Ou ele morreu mesmo? Não sei. É vagabundo também, viu, Rafael? Um pai, se ele não quer lembrar que ele tem mulher, tudo bem, vai ter. Este dia mesmo. Este quer voltar pra mim. Esse aqui é um zanfone. Viu? É do meu primo, o Kaique, vocês conhecem. Ele é esse link. Bom dia, olha só o seguinte. Não sei se dá pra vocês ouvirem, mas faz barulho. Mas aí vamos mostrar aqui pra vocês no meu canal no YouTube. Então vai lá, se inscreve. Acessa as pessoas se inscrevendo. Porque é outro WhatsApp que se chama inscritos. Amigos, youtubers inscritos. Ou não, talvez.
faço agora da minha vida? Cadê você no meu vídeo? Não sei o que tá escrito no meu canal. Não vi mais vídeo novo, é que eu tô fazendo uns negócios aí. Porque esse vídeo eu não sei o que